Polícia Nacional, Serviço de Investigação Criminal, executa mandado do Tribunal Distrital de Dili por captura suspeito ou inicial DS Iha Metinaru. Turmai, e te acompanha muito. Equipa Conjunta PNTL, SIC Nacional, SIP no CNI, executa mandado de detenção busca no apreensão o número no Atos Rua Ratnulu Resenhito, barra Ruanulu, PCCIC, ba suspeito de esse e aldeia Raimian, suco Enuno, posto administrativo Metinaru. Suspeito de esse, desconfia Ramuto com suspeito MS, nebe cumpre uma prisão preventiva na oxação e residência, procurador-geral e abebono Fulano Novembro Liuba. Suspeito de esse, acusado o crime furto agravado, artigo Atos Rua Limanulo Racing Rua, Código Penal, o ameaça Tina Rua Totina Walu e a cadeia. Suspeito nia Inam Fátima Soriano da Silva Hactuir, nia oan nunca atumete ia caso sirané, mai be, de repente, rona polícia captura fali nia oan. Fátima Soriano da Silva, pronto a tu coopera na Fátima o parte polícia, rodinune, bele halais processo. Antes ne parte SIC Nacional, captura ona suspeito MS e a área Becora, no daudau ne suspeito MS, cumpre ona medida coação prisão preventiva. João da Costa, Cristóvão Silva, ba RTTL.